Aqui. Foi ricochete aqui. No fundo aqui? Cuidei. Tá em cima. Tá em cima. Morto. Sai da linha ali, ó. Tórax. Tá em cima. De cima. De cima do banheiro. De cima do banheiro. Isso. Tá. Ó, eu vou por lá. Não entendi. Arruma. Laís, Laís.
repondo, tem bastante aqui. Ski. Ski. Vamos tentar entrar por lá, pegar o Fernandinho. Hã? Eu vou lá. Tentar pegar o Fernandinho lá. Vem comigo. Quem tá aqui? Ui, é dentro do ralo. Dentro do ralo.
Ferido. Cuidado aqui, ó. Cuidado aqui. Vai. Vai. Tá te atirando. Vai. Eu tava. Tá morto. Tu não tá morto. Meio-dia. Eu nem vi o Marcinho aqui. Eu vi, eu tinha Eu não visto. vi ele aqui, Eu vi. cara. Eu vi tu trocando aqui, já tava aqui. Mano, você acertou na cara. 2 na cara. Tal, tal. 2 na cara. Leva a bandeira pra garantir. Você cansou do quê? Me fala. Você foi o último a chegar aqui. Você foi o último a chegar. Como é que tá aqui, maçã? Entrou gente aqui?
Acertei a mão do Pedro, eu acho. Como é que tá a sala escura aí? Não vi. O campiote tá aqui nessa porta aqui. Vou invadir pelo meio. Onde? Dá pra avançar? Eu vou por lá. Segura aqui. Peraí. Pronto. Eu vou dar uma olhada aqui primeiro.